Me dê a sua mão e seu amor, e seu amor. Me dê a sua mão e seu amor. Me dê a sua mão e seu amor, e seu amor. Me dê a sua mão e seu amor. Que coisa linda! Terceira prévia do Yacht Clube de Teresina. Hoje nós estamos aqui para mostrar cada detalhe para você. Dá só uma olhada na quantidade de pessoas que veio prestigiar essa super noite. Claro, o programa Mariano não poderia deixar de marcar presença e mostrar cada detalhe para todos vocês a partir de agora. Chorando se foi, um dia só me fez chorar. Do Yacht, de que forma se avalia um evento como esse, como uma prévia carnavalesca para a cidade de Teresina? Excelente, nós dizemos, essa é a terceira prévia, a primeira foi boa, a segunda foi ótima e essa está excelente. E aproveito para agradecer os associados do Yacht e convidar a cidade teresina a participar do evento do Yacht. O Yacht Clube está se revigorando e mantendo o Carnaval de Teresina. Eu gostaria de agradecer a nossa diretoria. Uma diretoria maravilhosa, coesa, que está em harmonia com a presidência. Depois, os sócios do Yacht, que adoram esse nosso clube. Os parceiros, e aqui a Antena 10, com o programa Abre Alas, que está aqui fazendo. Enfim, o público convidado dos sócios. Por isso, esse é o segredo do sucesso das prévias do EAD. Muito trabalho e muita dedicação. Grudou o seu corpo no meu, o meu corpo no seu amor. Grudou o seu corpo no meu corpo no seu. Demais! E as prévias do EAD são sensacionais, foram revitalizadas há tempo, o povo já estava com falta. Falta disso, e eu sempre estou aqui para vir comparecer essa festa do meu grande amigo Comodoro, Dr. Raimundo Gilson Vasconcelos, que trabalhamos juntos no SEBRAE 15 anos, e ele é um competente presidente, e a diretoria todinha está de parabéns por essa festa maravilhosa, pelas quatro festas, que eu tenho certeza que essa de hoje e a do Pirata vão encerrar com chave de ouro. Eu pago pra ver. Você não...